Estamos aqui pela Rede Abaíra de Comunicação, no 18º Festival da Cachaça. Estou aqui com o cantor Tairone, que vai estar se apresentando daqui a pouquinho. Tairone, conta pra gente da expectativa de estar aqui na maior festa aqui da nossa cidade. A expectativa é maravilhosa, irmão. Estou ansioso, feliz de estar aqui hoje. Agradecer de coração à Prefeitura Municipal. Agradecer ao nosso prefeito Diga. Daqui a pouquinho vamos fazer muita sofrência, muita moda boa para esse povo apaixonado aqui no Festival da Cachaça, aqui em Abaíra, Bahia. Isso, 18º. Tairone, obrigado pela participação, viu? Um ótimo show para você. Então, gente, direto pela Rede Abaíra de Comunicação, do 18º Festival da Cachaça. E vamos curtir o show do Tairone aí, que vai ser a galera curtindo e bebendo aquela cachaça de qualidade. É isso aí, tamo junto, meu irmão. Obrigado, querido. Valeu, Tairone. Valeu, gente.